gente foi atacada por... Tem fila aqui, garoto. Tá com algum problema aí, cara? Eu tenho um segredo. Tenho um lado obscuro dentro de mim. Ele me seguiu até aqui. E vai continuar vindo atrás da gente. Corre! A gente tem uma história em comum. Esse não é igual aos outros Ghostfaces. Que lugar é este? Um santuário. Temos que atrair ele pra cá. E aí, acabamos com ele. Alô? Vamos jogar. Você é a décima pessoa que faz isso, não é? Mas nunca acaba bem pro babaca que tá com a máscara. Talvez. Mas nunca teve um igual a mim, Gale. Ah! Eu sou bem... diferente. E é por isso mesmo que eu vou dar um tiro bem na cabeça. Você quer a mim. Então vamos acabar com isso. Gente...